Eles são cerca de 220 mil em todo o país. Os soldados do Exército são responsáveis por funções como defesa da soberania nacional, segurança e desenvolvimento da nação. Dia 25 de agosto é o dia deles, tão importantes para o Brasil. O Dia do Soldado é uma homenagem a Luiz Alves de Lima e Silva, o Duque de Caxias, que nasceu há 213 anos. Entre as várias ações militares da qual participou, está o comando das forças do Império na Guerra do Paraguai, em 1866. Ele encarna dois aspectos principais. Primeiro, o soldado, o militar, que conduziu, comandou as tropas brasileiras em períodos críticos, em que a soberania e a integridade do território estavam a perigo. Foi exatamente durante o reinado. E também ele teve um outro papel muito importante, quando debelou as várias revoltas, muitas delas separatistas, principalmente no período da regência, foi o espírito de pacificação. Para celebrar a data, civis e militares foram homenageados com as medalhas Exército Brasileiro e do Pacificador, no quartel-general da instituição em Brasília. Aqui nós celebramos o soldado militar, o soldado cidadão, sempre a serviço e num eterno compromisso com a pátria brasileira.